Salve, salve, rapaziada! Começando mais um vídeo no canal. Agora eu vou mostrar pra vocês, rapaziada, o Galaxy do Diego Cabelo, vulgo Cabelo, né, Cabelo? E aí, beleza? Beleza? E esse galachão aí? Tá aí na pista aí, né? 68 aí. 68? Esse tem história, hein? Esse tem 7 anos de história aí. 7 anos de história, 7 hein? anos de história montando o carro aí e tamo aí na peleia, né? Olha que da hora, meu. Você que pintou ele inteiro? Pintei no sprayzão. No sprayzão mesmo, verdade, meu. Sprayzão, 25 latas de spray Colorgin. Colorzinho aí, olha lá, vai vendo, rapaziada. É isso aí. E fala a verdade, é da hora, né, meu? Da hora, velho. Que nem eu falo pra galera, ó, fez no sprayzão, rapaziada. E olha que louco que ficou, meu. Meu, não pode ter muito mimimi não, né? Fala Não, aí. tem massa, tem as coisas aqui, tamo andando aí. O importante é curtir o carro, né, meu? Isso, tem que curtir. É, uma hora... Carro parado não faz história. É. Olha que da hora, meu. Eu sou fã dos pretão fosco, hein? E você tá ligado, que eu já lembro quando você tava montando ele, eu fui falando pra você, né, meu? Olha que da hora. E a interna dele aí, fala aí. Então, esse carro aqui, o interior dele é vermelho, né? Ele é preto com interior vermelho? Interior vermelho. Na verdade, esse carro aqui ele era branco, né? Documento. Eu passei pra documento preto. A cor preta. Então, esse carro aqui é o interior vermelho por dentro. E montei essa estética aí, preto com vermelho aí, que... Não, pintei o carro de preto, fica legal pra combinar o vermelho por dentro, né? E eu acho da hora preto com vermelho, meu. Olha que da hora, meu. Pode abrir aqui, cara? Pode abrir. Olha aí, rapaziada, ó. Interna vermelha. Volante pintei no spray também. Você pintou no spray também? Olha, pode sentar aqui? Pode sentar. Olha que da hora, rapaziada, ó. Painel gomado. Meu, que da hora, né, meu? Aqui era vermelho já ou você pintou? Não, vermelho é original. Ah, aqui é original. Original. Olha que da hora. Ficou legal o volante vermelho, hein, meu? Ficou bacana, né? Ficou da hora, hein? Manualzão. Meu, que da hora, hein, meu? Manual tem. Olha que da hora ali, ó. O meu não tem aquilo ali, ó. É o Galaxy 500 ali, ó. Quando vai descolar um pra você disso aí? Olha que chique, meu. Meu, que da hora, hein, Cabelo? Tem a buzina de Dodge aí, perde a buzina aí. Esse aí não é daquela dos gatões lá? Gatões. Puta, essa buzina é da hora, cara. Eu falo pra minha mulher, um dia eu vou achar uma buzina dessa, hein? Essa buzina aí é top. Essa buzina aqui é rara de achar, né, meu? Duro de achar. Os gatões lá. Isso aí faz uns 5 anos que eu tenho ela, tava guardada. Antes de eu comprar o carro, aí quando eu consegui comprar o carro e coloquei ela no carro. Depois vou mostrar pra Mali. Eu sempre falo dessa buzina pra ela. Que eu assisti o filme. Meu, aquele filme é. Nossa, é velho pra caramba aquele filme. Os gatões. Tem então aquela bandeira dos Estados Unidos em cima, Confederados, né? É. Nossa. Confederados. Que da hora, meu. E o cofre lá, Cabelo? Vamos abrir lá. Vamos ver qual que é a mecânica lá. Rapaziada, esse carro aqui tem história pra caramba. Eu sempre acompanhava o Cabelo mandando foto nos grupos lá. Olha aí, ó. Que é um 292, né? V8 292. Tá com Roley lá, objeto no lugar. Ignição eletrônica. Ignição eletrônica? Alternador do Gol, 90 amperes. E vai bem esse alternador? Vai, carrega rapidão. É bom pra caramba, né, meu? Legal. A bobina, você tá usando ali a bobina MI? MI, E aí, fala aí, essa bobina aí. Os caras falaram pra mim pôr lá, mas uns falam que é bom, não fala o que você... Pode pôr sim, cara. É boa. Empurra bem pra caramba, né? Boa. Ela não... Eu tava em dúvida se eu colocava, se eu não colocava. Pode pôr, não tem como dar defeito, não. Olha que da hora aí, já vai uma dica aí. Não esquenta, né? Não esquenta, se tacar uma bobina lá, aquelas botes, né? Acho que é a 97, acho que usa, né? Não lembro de cabeça. Isso aí não tem perigo, não. Eu ranquei a bobina Bosch, eu ranquei a bobina e daí comprei uma Bosch, porque eu fiquei com medo de colocar a do MI. Aí, ó. Eu não sabia, se soubesse, já tinha comprado do MI já. Só que a faísca dele é um pouco mais forte, né? Que nem o pessoal fala, né? Mas isso aí não tem problema nenhum, não. Aí eu coloquei a bobina debaixo do painel lá, Cabelo. O que você acha? É a bobina óleo debaixo do painel. Ela não recebe vento nem no calor do motor, né? Porque você tá ligado que a outra bobina era aqui. Aí eu ranquei daqui e coloquei embaixo do painel lá. Dentro do carro? Dentro do carro. Não pode, velho. Não pode? Esqueci de deixar ligado porque pega fogo facinho lá, velho. Verdade, mano. Não pode não, o bobina tem que ser pra fora do carro aqui, cara. Ah, então eu vou tirar porque ela pra o fora. motor ajuda a refrigerar, né? Ah, entendi. Entendeu? Lá dentro não vai receber... Não vai resfriar nunca ali, né? Tem que estar meu... Tá aqui, por isso que as bobinas do carro é sempre fora do carro aqui no lugar que nem a hélice aqui da ventoinha do motor. Vai. Ah, entendi. Vai refrigerar, né? Refrigerar tipo assim, refrigera o motor e vai refrigerando as coisas que tá ali em cima ali, né? Então não pode ficar dentro do carro não, cara. Então, foi uma dica boa, já vou tirar de lá já, rapaziada.
Porque eu, tipo, você tá querendo fazer o cofre mais limpo, né? Daí eu joguei lá pra dentro lá. Mas boa, vou tirar de lá. Colocar, ver um outro lugar aqui pra... Tem que colocar aqui na frente aqui do que se colocar lá atrás. E se eu colocar aqui, ó, nessa base aqui, daí o vento que bate e vem pra cá? Pode pôr também. Pode Só pôr que também. Você tem que aumentar o cabo de vela, né? É verdade, nossa, aí o cabo dele vai ter que ser grande, hein? Tem que ser grande. Ah, mas que da hora, hein, rapaziada. Aqui tá tudo original, né, Cabelo? Tá, só Tá- que ele foi mudado pra... Ah, o hidrovácuo, né? Hidrovácuo, já tem hidrovácuo. Esse aqui não já. tinha hidrovácuo, né? Não, esse ano aqui não. Esse ano saiu com tambor na frente, né? Então já tá com o sistema de freio a disco já nas dianteiras já. Isso é essencial fazer, fala aí, né? Isso é a melhor coisa, cara. É. Melhor benefício aí, pá. Olha que da hora. O radiador seu também é bem maior, né, meu? Radiador de Landau, né? Ah, é de Landau esse aqui? Landau. Esse aqui é da hora também, meu. Pra tirar a Esse pressão, que né? alivia a pressão aqui, né? Aí, vê se tem água aqui, tem água. Tem água, bem isso. Mas é isso aí, cara. É isso aí, meu. Gostei pra caramba, meu. Aí, As buzininhas aí. as buzinas aí. Ela é o conjunto, né? Todas, né? É, Que da hora. corneta. 5 cornetinhas. Nossa, essa grade, hein? Fala aí, cabelo. Essa grade é da hora, hein, velho? Essa grade é charmosa pra caramba, mano. Olha isso. A placa, o ano do carro. Olha, é verdade, a placa do carro, hein? 1968. É, tá aí. Tem coisa pra gente fazer aí, né? Fazer fogo de teto, né? Tá zoadão. Acabamento lá por dentro também não tá lento. Ah, mas Estamos rodando com o carro aí, cara. vai ter que rodar. Se você para, você fica agoniado, velho. É, não, tem que ir. Ah, tá louco. Teve um dia lá que eu desmontei toda a frente do carro aí. Fiquei acho que um mês sem andar com o carro, cara. Você fica louco, velho. Não, aí você tem que... Fica doido mesmo. Você tem que ir mexendo e andando, mexendo e andando. Ah, Chegando. a ideia é andar com o carro, rapaziada. Nós temos o carro pra andar mesmo. Olha que da hora esse embleminha. Se colocar do outro lado que não tem também. Ah, não tem lá? Não tem, não coloquei ainda. Tem que furar lá, porque o problema é diferente lá. Ah, entendi. Fura lá. Anteninha, olha que da hora. Essa é antena elétrica. Ah, elétrica esse aqui? Elétrica. Olha que da hora, mano. As paletas de inox. Olha que da hora. O meu foi pintado aqui. Eu vou pegar uma bombril e tirar, né? Essa removedor. É. Olha que da hora. Meu, é da hora que cada Galaxy tem um detalhe diferente, né? É, cada carro é Cada carro tem um negocinho diferente, diferente. meu. O emblema traseiro aqui já é diferente do meu. Olha aí. É Galaxy 500, mas já é diferente, ó. A Isso. lanterna é diferente. O Fordão. A perna enroscada do cara ali, do camarada, né? Perdemos um cara no porta-mala aí. Ela... Da hora, meu. Tem um pouquinho de massa aqui também, ó. Oi? Um pouquinho de massa. Ah, mas massa tem mesmo, chefe. Tamo aí. Que carro antigo não tem massa, cabelo? Então. Fala. O cara fala, meu carro não tem massa, ah, duvida. Chefe. Frizinho frizinho cromado de 3M. Verdade? Olha que da hora, meu. Chefe, nem fala aí. É, você É? comprar aí, gastar num freezer aí uns 700 pau do jogo É aí. caro, e se achar, né? Gasta 40 conto aí, ó. 40 conto no frizinho. 40 conto no rolinho. No olho vem frisa pra caramba, né? Isso, Olha é. que da hora, meu. Olha o emblemão aqui. Que da hora, meu. Galachão preto é fosco, é da hora pra caramba. E ele tá no toco ou cabelo? Como que ele tá? Tá cortado um elo cada mola. As dianteiras tá cortado um elo e as traseiras tá cortado um elo. Tá um elo então, por inteiro. Um elo cortado. Da hora, hein? Vamos andar. Bom. E o escapamento dele, como que tá? Escapamento eu coloquei escapamento do Landau, porque esse carro aqui original ele sai só de um lado só. Aí eu peguei e coloquei o escapamento do Landau, então tem duas saídas, uma cada lado. Ele tá com 8 em 2 então? Ou é Isso. 8 com Não, duas, é- 8 em uma, mas é duas saídas? Não, ele tá duas saídas, né? Uhum. Uma pra cada lado. Como fala agora? Acho que é 2 em 1? Não. É não, eu acho que é 8 em 1, 8 em 2, não 8 sei. em 2 ele tá. É 8 em 2. Uma saída pra cada lado. Foi. Ajuda bastante isso aí ao carro a fazer troca de calor, né? Uhum. Fica bom pra caramba. E você não fez X embaixo, nada? Não, só tem um saída? H lá só. Ah, tem um H lá? Ah, tem que ter o Hzinho, né? Tem um H. Dá pra você fazer o H ou você fazer o X, né? É. Fazer um dos dois. Você não liga só pra não escutar Ligo. o roncão do Você vai bichão? pegar, né? É? Vamos ver se vai pegar. O meu também tá meio ruim de partida. Às vezes pega na segunda, na terceira. Olha essa traseira, rapaziada. Olha.
ficou, meu? Não. Fala aí, cabelo. Ficou louco, hein? Não, velho. Nossa, velho. Com dois... Tipo silencioso lá, cara. Esqueci o nome lá, cara. Ô, tipo, abafador? É. Meu? Que louco que ficou, cabelo. Legal, né? Ô, louco, meu. Pode ser que senão você vai voltar embora hoje, meu. Tem que tá cheio. Você Cheio tá de vento. cheio de vento. Ah, você tá rodando a gasolina, eu tô ligado que o negócio bebe, meu. A gasola. Meu, que da hora, rapaziada. Pretão, escapamentão. Nossa, ficou muito louco, né? Ficou louco, ficou massa pra caramba. Meu, ficou muito da hora, rapaziada. Por isso que eu quero colocar um difusor no meu. O meu tá muito silenciosinho, mano. A hora que eu colocar o ganho do Thiago, mano. Ganho do Thiago, daí eu só comprar um botão, que ele é elétrico, o difusor né? lá, isso. Aí vamos ver se nós vai ter que achar um lugar certo pra pôr, porque se depender do lugar ele não faz som nenhum também, ele fica meio paia, né? Isso. Tem que colocar tipo numa curva, alguma coisa assim. É, você tem que saber. cortar ele lá e soldar no meio lá e... Aí fica um som da hora. Se for jogar, é certo jogar aqui na saída, na porta do passageiro aqui, ó. Se jogar lá, você não aguenta o barulho, velho. É. Roquetão estrala bonito, velho. Meu, vai fazer barulho também, rapaziada, você vai ver. Não vai ficar igual esse aqui que é 8 em 2, mas vai fazer um barulhinho lá, meu. Meu, fala pra você, hein, cabelo. Beleza? Deus abençoe. Top demais. Chique. O cabelo que organizou o rolê nosso aqui hoje, rapaziada, ó. É, do aniversário do galera do Galachão, É. 7 anos aí. 7 anos. Estrada. 7 anos aí, rapaziada, olha aí. Tamo aí. É o primeiro que eu venho, hein. Vamos ver se o próximo eu consigo vir com o Galaxy aqui. Sempre quis vir, Porque mas nunca vem, viu? É, esse aqui foi o primeiro, ó. E eu não vim de Galaxy ainda, né, meu? Não. Nós tava preparando pra vir e não deu ruim lá, rapaziada. Mas vamos ver se Deus quiser no próximo nós vamos vir de Galachão. Vai ter vários aí pra É. o pessoal participar aí. E bora, né, rapaziada? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, fui. Bora. Valeu, cabelo. Valeu, irmão. É nóis.